Vamos lá, galerinha. Então, né, vamos precisar de 1 kg de farinha de trigo sem fermento, 250 ml de leite, 250 ml de água, 120 ml de óleo e 2 ovos inteiros, também 1 xícara de açúcar e 2 envelopes de fermento para pão, pessoal. Então, num recipiente, né, vamos colocar a farinha. Qualquer tipo de farinha, pessoal. Os 2 envelopes de fermento. Vamos adicionar aqui esse fermento, os 2, aqui na farinha de trigo. Vamos fazer, faça desse jeito, pessoal, que está aqui no vídeo. Né, vamos misturar a farinha com o fermento. Tá certo, pessoal? Vamos misturar. Agora, depois de misturado, nós vamos pegar o leite, 250 ml de leite e 250 ml de água, e vamos levar ao fogo. Não é para deixar ferver e nem ficar frio, pessoal. Nós temos que amornar isso aqui. E nem pode ficar muito quente, pessoal. Então, depois que nós amornamos, né, vamos deixar aqui reservado, que primeiro nós vamos ainda colocar os outros ingredientes. Então, vocês vão abrir aqui fazer um círculo aqui entre a farinha. Você vai adicionar açúcar, vai adicionar também o sal, os 2 ovos, vai colocar também o óleo. Essa massa fica um espetáculo, pessoal. E você vai misturar. Nem precisa colocar na batedeira, no liquidificador, não. Aqui mesmo você já faz, pessoal. Pronto, ó. Depois de pronto, né, vamos agora colocar aquele leite com a água já morta, que já estava morna, e vamos adicionar aqui. É muito simples, pessoal, fazer essa receita de pão. Simples mesmo, de verdade, vocês vão gostar. Então, agora misture tudo desse jeito. Pessoal, se vocês não são inscritos, se inscreva aí no canal, ative o sininho e deixe um joinha aí se vocês estão gostando da receita, pessoal. E agora, meus amigos, nós vamos tirar essa massa aqui do recipiente. Vamos colocar aqui na mesa, que nós vamos precisar agora sovar ela. E vamos polvilhar com a farinha de trigo. Ela vai grudar um pouquinho, mas é normal, né? Vamos polvilhar. Não coloque muito trigo, pessoal. Só polvilhe um pouco e faça isso aqui. Ela vai soltando aos poucos da mão. Olha só. Ó, já tá mais soltinha, não tá mais grudando. Se você vê que tá grudando, você coloca mais um pouco de farinha de trigo. Mas o importante não é pôr muito, não. Pronto, então nossa massa aqui já está praticamente pronta. Então, nós vamos repartir essa massa em 3. Olha só, em 3. Dá para ganhar dinheiro, pessoal, vendendo esses pães. Vamos polvilhar agora, que nós vamos abrir essa massa. É muito simples, não tem segredo. Não tem segredo mesmo. Com um rolo, se você não tiver um rolo desse, vocês pode passar aí a garrafa mesmo de cerveja, qualquer coisa que dê para esticar a massa, tá certo, amigos? Qualquer coisa. E depois que esticou, vocês vão fazer isso aqui, ó. Vão rolar agora a massa desse jeito. É normal ela grudar um pouquinho na mesa. Faça desse jeito aqui, pessoal. Olha como ficou. Ajeite direitinho e você já vai colocar numa forma já untada com margarina e farinha de trigo. Ajeite desse jeitinho aqui, ó. Deixa um espaço de 2 dedos desse jeito que vocês estão vendo. E vamos fazer a mesma coisa. Vamos abrir aqui com o rolo. Vou repetir esse processo para vocês verem. Vai abrindo. Pronto, depois que abrir, vamos passar mais um pouquinho aqui. Nós vamos enrolar. Ó, ficou até mais fácil essa aqui, ó. Não grudou tanto como a outra.
Olha, pessoal, muito simples mesmo. Não tem segredo. Tenho certeza aí que todos na família vão gostar. Pronto, vamos colocar novamente na forma. O segundo. Olha, pessoal, ajeita direitinho para ficar um espaço. E vamos fazer o mesmo processo aqui no outro. Não tem segredo. Pessoal, compartilhe essa receita aí, divulgue aí pros seus amigos, pros parentes, para o canal vir crescer, o canal crescer e ter outras receitas simples e fáceis como essa aqui, tá certo? Vamos agora aqui rolar do mesmo jeito, vamos colocar lá, lembrando que o forno não precisa estar pré-aquecido não, pode levar no forno frio mesmo. Aí vocês vão começar com 180 graus, depois vocês vão aumentar a potência do forno para 200 graus. Mas primeiro, pessoal, né, vamos deixar descansando aqui. Eu vou deixar descansando aqui por uma hora. Vou colocar aqui o pano. E olha só, pessoal, depois de uma hora, olha como ficou. Tandandam. Eita, chega, ficou grande demais. Ficou bonito, não ficou? Muito bem, então aqui, pessoal, ele já está no ponto de ir ao forno. Ponto de ir ao forno. Agora eu peguei uma gema com uma colher de leite e vou agora passar essa gema com leite em cima dos ovos. Em cima dos ovos, desculpa, em cima do pão. Só para ele ficar bem amarelinho. Mas se você não quiser fazer esse processo aqui, não tem problema não, pessoal. Vocês podem colocar ele para assar sem melar ele no com o leite. Então depois aqui agora, né, vamos levar ao forno. Olha como ficou bonito, hein, pessoal. Vai ficar mais lindo mesmo depois que ele assar. Então vamos lá levar no forno. Tandandam. Então, o tempo que ele vai ficar aqui, depois de 10 minutos no forno, 180 graus, vocês vão colocar. Olha como ficou linda. Vocês vão colocar ele a 200 graus, mais 30 minutos. Total é 40 minutos, pessoal. E ficou essa belezura aqui que vocês estão vendo. Eu vou tirar um, ainda está um pouco quente, mas eu vou tirar para mostrar para vocês como ele ficou. Chega, ele fica muito macio. Assim mesmo, olha. Eu vou cortar aqui um pedaço para vocês. Olha como tá macio, pessoal. Fica um pão muito melhor do que da padaria. Pessoal, essa foi a nossa receita de pão caseiro. Se vocês gostaram, compartilhe, divulgue aí. E não esqueça aí de ativar o sininho para receber as notificações aqui do nosso canal. Muito obrigado mesmo por você estar assistindo o vídeo. Obrigado de coração. Um forte abraço. Valeu.